Mônica e Monicão, hein? Sem fala. Oi, Monicão, o que você quer? Bom, se você não quer falar... Monicão, você está bem? Paiê, o Monicão parou de latir. Que bom, quem sabe agora eu tenho um pouco de sossego. Mas é sério, ele tá mudo. Mudou? E agora, o que vamos fazer? Arrumar outro cachorro pra vigiar a casa? Pai! Tá bom, vou ligar para o veterinário. Lamento, querida, o veterinário foi ao médico. Calma, Mônica, não fique assim. Vai ver, ele esqueceu como se late. É isso, já sei o que fazer. Ok, Monicão, preste atenção no que eu vou te mostrar. Boa! Não deu certo! Não fique triste, filhinha. Quem sabe um dia ele volta a latir. Au, au, au. Au, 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 au. Ué, filha, pensei que você estava feliz porque o Monicão voltou a latir. Bem... Au, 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 au.